Olá, meus queridos amigos e amigas do YouTube, que prazer ter vocês aqui comigo mais uma vez. Nesse vídeo, tá? Em vez de trazer apenas uma moeda, vou mostrar uma coleção completa, comemorativa, das moedas antigas do Brasil. Essa daqui é do ano de 1932, tá? Tá aqui, 1532 a 1932. Por quê? São dos 400 anos ou quarto centenário da colonização do Brasil. Então temos aqui a moeda de 100 réis, aqui, do cacique Tibiriçá. Lembrando que essas moedas elas foram cunhadas no padrão medalha, então não são invertidas, tá? Aqui é a moeda do globo também e da caravelas, tá? E aqui a moeda de 400 réis. Da Cruz de Constantino, que tinha na madeira dos Cavaleiros Templários. Então, estou mostrando essas três moedas aqui de níquel, todas do ano de 1932. E eu vou mostrar no catálogo novo, catálogo desse mês que passou agora, do Vieira, atualizado, os novos valores dela, de 100, 200 e a de 400 réis. Mas não vai ficar por aí, tá? Porque no final do vídeo, essa coleção vicentina, é conhecida como a coleção vicentina, porque realmente o Brasil era dividido em capitanias, não tinha capitanias hereditárias, tem a de São Vicente. É como se fosse também os 400 anos da fundação de São Vicente. Então são seis moedinhas, tem essas três de níquel, tem uma de prata e tem duas de bronze e alumínio, raríssimas, que eu vou mostrar também os valores e quantidade de cunhagem no final do vídeo. Eu gosto de mostrar, para vocês saberem que eu estou fazendo as coisas nas claras. Esse aqui é o catálogo Vieira que eu comprei, 19ª edição, 2020 a 2021. O outro era esse aqui, esse aqui é o antigo, 18º 2019, tá? Então esse aqui tirei, estou fazendo esse aqui. Lembrando que eu comprei dois catálogos desse aqui, né? Você que é novo, está entrando pela primeira vez no catálogo, ontem atingi a marca de 80 mil inscritos, tá? O outro catálogo eu vou brindar na marca de 100 mil inscritos. Um catálogo autografado aqui pelo próprio autor, tá? É um catálogo aqui, ó, com tradição desde 1940, 80 anos de tradição, tá? E na marca de 100 mil inscritos, alguém vai levar um catálogo desse zerado. Então, tudo que eu prometo, eu cumpro. Então, só que antes da marca de 100 mil, vamos correr atrás da marca de 90 mil. 90 mil vamos ter 9 contemplados. Marca de 100 mil não é só o catálogo. Vamos ter 10 contemplados. Nesses 10, um catálogo, certo? Então vamos já acelerar. Vamos se inscrever no canal. Vamos atingir essa marca. Para quanto mais rápido for, melhor. Mais coisas eu vou criar para vocês em termos de brinde. Então tá aqui, ó. Moedinha de 100 réis. Quantidade de cunhagem dela, eu coloquei aqui 1.012.214. Ela tá valendo, ó, 15 MBC, 40 soberbo e 80 flor de cunho. Moedinha de 100 réis do cacique Tibiriçá. A de 200 réis da caravela e do globo. Ó, 596.214. Tá valendo 20, 50 e 150. Moeda da caravelas. A da cruz ou do mapa. Tá? De 400 réis. Tá valendo. É a quantidade de cunhagem. 416.214. Valendo 30, 80 e 200. Tivemos também essa moedinha aqui de prata, tá? De Dom João III. Isso aqui é de prata de 2 mil réis, também de 1932. Quantidade de tiragem foi bastante, por isso que ela não é tão cara, ó. 695.214, 40 MBC, 80 soberba, 100 flor de cunha. Mas é uma moedinha muito bonita aqui, tá? De prata, 2 mil réis aqui, ó. Rei de Portugal. E vamos para moedinha de bronze alumínio, tá? Tá vendo, ó? Martim Afonso de Souza, tá? 56.214, foi a tiragem, era bastante baixa. Então ela tá valendo, ó, 250 MBC, 450 soberba e 700 uma flor de cunho. E temos a mais valiosa, que é do João Ramalho. Olha a quantidade de cunhagem dessa peça aqui, apenas 34.214. É conhecida como moeda do coletinho. Aqui, ó. Uma MBC vale R$ 650, soberba 1.000 e flor de cunho 2.000 reais. Então, vídeo inédito,
presente para vocês aí, fica sabendo de todas as moedas de uma mesma coleção, são 6 moedas, tudo ao mesmo tempo. Só no canal aqui de José Filho que vocês encontram esse tipo de informação, tudo num só vídeo. E por isso que eu peço a vocês e falo que vale a pena se inscrever no canal, ativar o sininho, ok? Vou finalizar o vídeo para que não ficar muito prolongado. Obrigado a todos pela atenção dispensada, um forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.